aqui com o Felipe. Felipe, diga um pouquinho pro pessoal de casa o que, que você tá achando da Noite Oriense. Bah, a Noite Oriense é sensacional, Malibu sempre lotada, tem progredido muito desde quando inaugurou. E a noite é ótima, ótima música, ótimos amigos, aniversariante do mês, nosso amigo Lucas aqui. E ótima noite, sempre Malibu, sempre, sempre legal. Muito pouco ou quase nada. E o que eu deixei? Algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me falta? Ah, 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 ah. Eu tô aqui com o William e com a Karina. William, conta um pouquinho pro pessoal de casa, como que tá essa noite, como que tá o som, diga um pouquinho pra eles. O som é fantástico, a casa é muito boa, maravilhosa mesmo, o atendimento é 100%, é uma das melhores casas de Ourinhos, com certeza. Hoje, entre todas as casas de Ourinhos, hoje é uma das melhores, sem comparação. Sem comparação, bebida gelada, as porções são maravilhosas, o atendimento é show de bola. Com certeza. E o que eu te dei? Por muito pouco ou quase nada. E o que eu deixei? Algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me falta? Gente, eu tô aqui com o Bruno, que é mais um aniversariante na noite. Bruno, o que que trouxe você a vir comemorar seu aniversário aqui na Choperia Malibu com seus amigos? Bom, foram meus amigos que convidaram e me disseram que o lugar é a primeira vez minha que eu venho aqui. Me falaram que o lugar é ótimo e tô curtindo o lugar, bem agradável, pessoa bonita. E tô gostando. É isso aí. É a primeira vez que você tá vindo, mas você é de Ourinhos ou não? Eu sou de Jacarezinho, mas é a primeira vez. Aqui do lado de Jacarezinho, mas é a primeira vez que eu venho. Então você recomenda pros seus amigos de Jacarezinho tá vindo pra cá? Recomendo. Um ótimo lugar. Garçom trata bem, lugar muito agradável. E eu vim aí convidado o meu amigo Pablinho aí, ó. Aqui agora com a Rafaela e com o João. Rafaela, diga um pouquinho pro pessoal de casa, o que que você tá achando do som, o que que você tá achando da casa? Eu tô achando bem legal, eu não conhecia aqui ainda, eu sempre morei aqui, mas eu não tô morando aqui mais, é a primeira vez que eu venho aqui, mas o ambiente é bem gostoso, o atendimento é bem bacana, eu recomendo bastante. E a música tá agradável? Muito agradável. E ô João, o que que você tá achando da Noite Oriense? Tá tendo bastante opções para sair, como que tá? A Noite Oriense tá muito boa, tá bem diversificada, tem uma casa gostosa, um ambiente gostoso aqui, dá para tomar uma cerveja, curtir um som ao vivo muito bom e depois curtir uma balada, tá bem diversificada a Noite de Ourinhos, viu? Tá muito bom. Então você recomenda pro pessoal que tá em casa, tá vindo curtir a Noite Oriense, a Choperia Malibu? Sim, sai de casa, vem na Choperia, conversa, come uma porção, toma uma cerveja, pra depois pegar uma balada. É muito bom, recomendo sim. O atendimento é ótimo, já tem um sonzinho ao vivo, muito bom. Bom, dura pouco. A gente vai ficando por aqui, mas semana que vem tem mais.
porque a gente é a BNTV, que sempre, sempre trazendo o melhor de Ourinhos pra você. Mas você pode ter certeza de que seu telefone irá tocar em sua nova casa, que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis num dia, e a vida que ardia sem explicação. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa.